essere una rovina. Il problema però di Berlusconi è un problema più generalizzato in questo momento, io penso, che riguarda, come dire, la crisi di sovranità dello Stato-Nazione in generale. Si potrebbe dire in questo modo, per la verità dice così Étienne Balibar, filosofo francese, il quale parla di impotenza dell'onnipotente, cioè lo Stato sovrano nazionale è impotente nel senso che non riesce a controllare ad esempio i flussi del capitale finanziario, completamente subalterno rispetto al capitale finanziario e quindi anche alla crisi in atto, e quindi tenta di recuperare in qualche modo la sua potenza sovrana sulle spalle dei lavoratori, innanzitutto attaccando appunto i diritti dei lavoratori, in secondo luogo sulle istituzioni scolastiche e universitarie, in terzo luogo, ovviamente non è un ordine gerarchico, in terzo luogo sui migranti, come dicevo prima. Perciò Balibar parla di impotenza dell'onnipotente, cioè uno Stato-Nazione in crisi che tenta appunto di recuperare la sua sovranità, la sua potenza sulle spalle, insomma, dei deboli, dei subalterni, di chi appunto in Italia comincia a non avere più diritti. Poi vou responder rapidamente. Primeira questão geral colocada sobre a Itália, sobre Berlusconi, penso que é uma situação de decadência que se aprofunda. Existe uma crise da soberania do Estado Nacional italiano, que é generalizada e que se pode falar um conceito de Étienne Balibar, um filósofo francês, que fala da impotência do impotente, ou seja, uma crise de soberania do Estado italiano que é resolvida, solucionada através da exploração, do ataque aos trabalhadores italianos, e os mais atingidos são os trabalhadores que estão mais precarizados, imigrantes, aqueles subalternos, e passa a existir uma categoria de trabalhadores completamente sem direitos na Itália hoje. Poi provo a rispondere a quella, la domanda di Andrea, evidentemente è una domanda giusta. E forse io ho anche dato questa impressione nella mia relazione. Non so fino a che punto però sia un capovolgimento del pensiero di Gramsci. Io parlerei più di una rilettura, di un tentativo di rilettura del pensiero di Gramsci, che certo può essere condivisibile, meno condivisibile. Ovviamente non sto qui a fare l'apologia del pensiero di Laclau e Mouffe, mi sembra una proposta interessante per leggere, insomma, la situazione contemporanea. Diciamo che Laclau e Mouffe non lasciano appunto il soggetto egemonico indefinito. Allora, innanzitutto il soggetto egemonico per Laclau e Mouffe si costituisce in questo modo, si costituisce nel momento in cui un particolare, un gruppo particolare, un soggetto collettivo particolare potrebbe anche essere la classe operaria, non è escluso che appunto non sia la classe operaria, nel momento in cui questo particolare riesce a raccogliere intorno a sé appunto altre rivendicazioni ed altre lotte, rappresentandole appunto ed universalizzandole. Il particolare appunto che assume la funzione dell'universale per rappresentare una pluralità di lotte. Il soggetto non resta indefinito. Diciamo così che il soggetto può essere definito soltanto parzialmente e temporaneamente. Non è detto che sia sempre lo stesso soggetto egemonico, e soprattutto non è detto per forza che l'egemonia debba essere progressiva. Non è escluso che l'egemonia, insomma, oppure che la catena di uguaglianza tra i vari soggetti coinvolti debba andare per forza in direzione appunto progressista e non in direzione reazionaria. Per questo appunto poi è necessaria la lotta per l'egemonia, ed è necessario il momento politico.
Quindi non direi che è indefinito in generale il soggetto. Si può dire che il soggetto egemonico si fissa e si stabilisce, ma soltanto parzialmente. Non c'è più il soggetto eterno che rappresenta, insomma, così come poteva essere immaginato il proletariato oppure la classe operaria. Non che la classe operaia oppure il proletariato siano esclusi dalla lotta oppure non esistano più, come qualcuno sostiene. No, il soggetto, la classe operaia per esempio è uno dei soggetti che sono coinvolti in una serie di lotte e che magari assume appunto il ruolo di soggetto egemonico che riesce insomma a raccogliere intorno a sé tutta una serie di altre lotte che non necessariamente sono appunto lotte della classe operaia. Come dicevo prima, possono essere lotte del movimento femminista, possono essere lotte delle minoranze etniche, possono essere appunto le lotte dei migranti. Bisogna vedere appunto qual è il soggetto che riesce appunto a svolgere la funzione egemonica. Sobre a questão do Catone, eu acho que é uma questão coerente. Eu também fico com a impressão das críticas que você colocou quando penso no meu texto, e se coloca a questão de se Lacan e Wolff subvertem a leitura gramsciana ou se eles realizam uma leitura que permanece no campo gramsciano. Eu não estou fazendo aqui apologia das ideias deles, estou levantando algumas questões que acho que são ricas daquilo que eles desenvolvem. Na minha opinião, eles não deixam o sujeito hegemônico indefinido, mas eles definem esse sujeito como um sujeito político particular que pode também ser representado pela classe operária. E é um sujeito que consegue reunir em torno de si as lutas, e nesse sentido ele se universaliza em determinado momento histórico. E o que poderia dizer é que o sujeito hegemônico para esses autores é sempre definido de maneira parcial e temporária. E também não necessariamente a hegemonia é progressiva. Se pode pensar a hegemonia a partir de uma ótica regressiva. Essa ideia da hegemonia e progressividade não está contida nas ideias dele. Portanto, na minha opinião, o sujeito hegemônico ele não é indefinido em geral, e ele pode ser identificado com a classe operária ou não. A classe operária é um dos sujeitos hegemônicos envolvidos nas lutas. E o que cabe a esse conceito é justamente ele ser um conceito de pesquisa, de buscar mapear que sujeito é esse, se são as mulheres, os imigrantes, os trabalhadores precarizados. Gramsci nunca diz que a guerra de movimento ou manobrada deixou de ser um momento na estratégia que ele propõe para a Revolução no Ocidente. Mas certamente ele insiste sobre a prioridade, há uma mudança qualitativa. Não é? A guerra de movimento passa a ser apenas um aspecto de um processo comandado, eu diria assim, pela guerra de posição. Ele chega a dizer em dado momento, assim como na guerra, né, geral, na guerra propriamente dita, há uma superação da guerra de movimento pela guerra de posição. Agora veja bem, quanto haverá de guerra de movimento numa estratégia gramsciana para o Ocidente? Eu me lembro sempre que o treinador da seleção brasileira de 58, Vicente Feola, conta-se isso, teria chamado Garrincha e dito, olha, você vai para a esquerda, vai para a direita, passa além do Beck e tal. E Garrincha, na sua sábia ingenuidade, perguntou a Fiora, mas o Beck foi avisado? Quer dizer, ou seja,
Nós não podemos a priori definir quais serão os momentos onde uma guerra manobrada será necessária, a guerra de movimento. Isso depende também do inimigo, né? Mas eu concordo com você que a gente tem que ter um certo cuidado para não fazer de guerra de movimento, guerra de posição, coisas absolutamente excludentes. Eu acho que há uma prioridade de uma sobre a outra, né? E isso marca uma mudança qualitativa. Se enquanto a revolução permanente continuar a ser a estratégia proposta por Gramsci para os países ditos periféricos, ele não usa a expressão periférica, ele usa as expressões da internacional comunista, ou seja, colonial e semicolonial, eu estou de plena acordo. Há inclusive uma passagem nos cadernos onde isso é dito mais ou menos explicitamente. Quando ele formula sua estratégia para o Ocidente, ele exclui, não é, até dos países que constituem o Ocidente, os países semicoloniais e coloniais semicoloniais. E aqui também cabe uma análise concreta, quer dizer, o que é um país colonial ou semicolonial? É sempre Oriente ou é Ocidente? Eu acho que para definir a estratégia adequada a um país ou uma região, é necessário que nós façamos uma análise concreta para definir esse país ou essa região como sendo preponderantemente ocidentais ou orientais. Também aqui nesse caso, eu diria, vale tentar evitar a dicotomia. Uma sociedade ocidental pode implicar presença de momentos orientais, né? Que eu diria que é o caso brasileiro, mas não vou entrar nisso aqui. Cultura, certamente há, não há revolução sem cultura. Não é? A ideia de Marx e de Gramsci é muito clara. A revolução implica uma mudança da classe social, a revolução ativa, de baixo para cima. E nesse sentido há ruptura. Mas eu diria que uma estratégia fundada na guerra de posição implica a ideia de uma ruptura processual. Não é que a ruptura se dá no dia D, na hora H. A ruptura é um processo longo que implica, demanda toda uma época histórica, né, através da qual, mediante alterações na correlação de forças, você vai conseguindo ganhar posições ou espaços e, com isso, em dado momento, superar a ordem capitalista e mudar a classe social no poder. Vejam bem, quem defende a possibilidade de reformas no interior da ordem capitalista é Marx. Se nós lermos o discurso inaugural da Associação Internacional dos Trabalhadores, se eu não me engano, esse discurso é de 63, o Marx diz claramente o seguinte: a conquista da fixação legal da jornada de trabalho, que tinha ocorrido na Inglaterra pouco tempo antes, né, é uma vitória da economia política do trabalho sobre a economia política do capital. Isso porque introduziu relações conscientes, não é? Ou regulação social, onde antes só havia mercado. Né? Quem diz isso é Marx. Eu diria que o welfare state é um momento no qual várias vitórias da economia política do trabalho se impuseram. E não me parece casual, quando a correlação de forças mudou e tornou-se mais favorável à burguesia, sua iniciativa política é exatamente desconstruir essas reformas e, portanto, extinguir com o welfare state. Azevedo? É isso. Eu não peguei nem o primeiro nome. Ficou. Veja bem, eu diria que toda revolução passiva é seletiva, se é isso que você quis quando você falou em seletividade. Ou seja, no processo de transformação, as classes dominantes escolhem, selecionam aquilo que pode ser tolerado ou não pode ser tolerado. Né? Vejamos um exemplo curioso no Brasil. Como a Revolução de 30, não é? Não pode afastar completamente a oligarquia agrária do bloco do poder, as leis trabalhistas são concedidas, entre aspas, por Vargas, apenas ao trabalhador urbano de carteira assinada. Não é? Ou seja, há uma seletividade clara e indiscutível na tentativa de cooptação de setores da classe operária. Não
Ah, uma coisa interessante que você colocou é essa tentativa do pensamento neoliberal de ressignificar o termo reforma. É, como reforma sempre foi alguma coisa ligada à esquerda, não é? Para confundir, eu diria assim, o neoliberalismo se apresenta como reforma. Reforma da Previdência, reforma das leis trabalhistas, quando na verdade, como eu dizia antes, é contra-reforma. E também a tal da terceira via, né, não deixa de ser uma tentativa de continuar, evidentemente, com o neoliberalismo, né, percebendo que já há problemas na hegemonia neoliberal, fazer concessões, pelo menos formais, verbais, à esquerda. Máximo, companheiro, a revolução passiva implica, Máximo, evidentemente, modificações. Eu acho que Gramsci é claríssimo dizer isso, não é? Não é que a revolução passiva tem. Veja bem, o adjetivo passivo modifica o termo revolução, lógico, mas não anula completamente a ideia gramsciana de que um processo de transformação pelo alto implica em modificações da sociedade. E, nesse sentido, é revolução, mas é uma revolução passiva. Né? Exatamente, é diferente de uma revolução jacobina, de uma revolução de baixo para cima. Também aqui, como Gramsci recomenda, como Lenin já recomendava, é preciso fazer uma análise concreta das situações. Não adianta trabalhar com a categoria de revolução passiva abstrata. Revolução passiva é aquilo onde se dá exclusão das massas populares, algumas concessões aos de baixo, reagrupamento das fações da classe dominante. Bom, isso é um modelo abstrato. Como é que isso opera na realidade concreta de cada revolução passiva? Não é? Predomina o momento da mudança ou predomina o momento da conservação? Isso depende de vários fatores que só podem ser estabelecidos nessas análises concretas. A alma do marxismo, diria Lenin, é a análise concreta de situações concretas. O velho Lenin tem sido um pouco lembrado ultimamente para, eu diria, prejuízo do pensamento marxista. Sim, uma coisa importante também, gente, é pensar assim, nem tudo é revolução passiva. Quando um conceito explica todos os fenômenos, esse conceito, evidentemente, está... Não vale a pena. Minha amiga greco-mexicana, Dora Canucci, escreve um livro interessante, não Revolução Passiva, que ela escreveu com Javier Mena, mas um sobre introdução dos cadernos de cartas, uma coisa assim, onde ela chega a dizer o seguinte: toda modernidade é revolução passiva. Aí o conceito perde completamente a sua eficácia analítica e heurística, não é? Então, eu preciso também nas análises concretas definir o que é revolução passiva e o que não é revolução passiva. Eu tenho dúvida, conheço pouco a situação do México, não é? A revolução mexicana, mas eu tenho um pouco de dúvida se vale para ela o conceito de revolução passiva. Pelo menos no seu início, ela é uma revolução jacobina. Pantiovila, Zapata, é um movimento camponês que surge no campo. Você pode dizer o seguinte: num segundo momento, não é? A revolução é moderada, se torna alguma coisa conciliadora, e nesse sentido, numa segunda etapa, você tem um processo de restauração, nesse sentido, um momento de uma revolução passiva. A ditadura brasileira, pelo menos eu também tenho dúvidas, pode aplicar a ela a ideia de revolução passiva. Mas é curioso observar, ao contrário do que você disse, que ela não tentou mistificar, que ela se auto-intitulou Revolução. Revolução de 64, quem viveu o período sabe que era esse o termo usado. Eles justificaram várias medidas que tomaram que aquilo era uma revolução, não é uma restauração. Eu gosto do conceito de Florestan quando ele fala em contra-revolução preventiva. Ou seja, como havia efetivamente naquele momento no Brasil a possibilidade de uma transformação de baixo, não é? As classes dominantes se agrupam, se reagrupam, usam o aparelho militar para impor uma ditadura que quebra, não é, com essa possibilidade de transformação social. Mas é interessante observar
que essa ditadura deu resposta a praticamente todas as demandas que vinham sendo feitas no movimento popular anterior. Deu respostas reacionárias, sem dúvida, mas deu respostas. Veja bem, o Brasil mudou depois da ditadura militar. Ela não foi uma ditadura estagnacionista, ela desenvolveu forças produtivas. E veja coisa engraçada, ela estendeu os direitos trabalhistas ao campo. Ela estendeu os direitos previdenciários ao trabalhador urbano sem carteira assinada. Tudo isso com busca de obter um consenso passivo, porque, como dizia Taieran, com uma baioneta pode-se fazer tudo, menos sentar em cima. Né? Então, mesmo a ditadura mais violenta, carece de um mínimo de consenso. E também a ditadura militar brasileira fez concessões. Não era uma ditadura fascista, eu acho que isso é uma coisa importante, mas era uma ditadura modernizadora. Não era o salazarismo que manteve Portugal estagnado. É uma ditadura que desenvolveu força produtiva. O Brasil sai do período ditatorial muito diferente do que entrou. E curioso, na ditadura militar cresce uma sociedade civil. Exatamente, porque não era fascista e não organizou totalitariamente o que havia de sociedade civil, como foi fascista italiano, nazismo, alemão, ela reprimiu, mas não pôde incorporar uma sociedade civil que crescia e terminou sendo um fator decisivo no fim da ditadura. É isso. Peraí. André. Bom, a segunda parte da pergunta do André foi para o Fortunato, eu não vou interferir nessa briga peninsular. Eu diria o seguinte, vejam bem. Diz o André, a burguesia sempre opera através de revoluções passivas. Eu não diria isso. Eu acho que as transformações burguesas, revolucionárias, no sentido forte da palavra, isso evidentemente quando a burguesia podia hegemonizar as camadas populares. Quando o terceiro Estado parecia alguma coisa unitária, né, que, portanto, representava todo o povo. A Revolução Francesa não é uma revolução passiva. Não é? Ela pode até ter tido, mais tarde, momentos restaurativos, mas ela certamente é uma revolução jacobina. Né? Vejam bem, eu diria que Marx, que escreveu um belíssimo Manifesto Comunista, não avaliou a possibilidade de diferentes formas de transição para o capitalismo. Eu acho que Marx concebeu, pelo menos até um certo momento da sua evolução, não é, que a passagem ao capitalismo implicava sempre a consolidação do capitalismo, implicava sempre uma revolução de tipo jacobino. Tanto que o modelo de revolução socialista para Marx é muito modelo jacobino. Eu acho que Lenin, olha Lenin de novo, foi o primeiro marxista a perceber o seguinte: a transição para o capitalismo comporta diferentes vias. O que ele chamou de vias não clássicas, que conciliam com o atraso, que mantém restos pré-capitalistas, que também se chamava de via prussiana, e a via, digamos, clássica, Revolução Francesa, caso inglês, Guerra Civil Americana, onde ele diz o seguinte: ali sim, não é, as velhas estruturas pré-capitalistas foram inteiramente superadas, ou pela pequena propriedade camponesa, ou pelo trabalhador assalariado agrícola, enfim, há diferentes caminhos para o capitalismo. Eu acho que isso é uma conquista teórica do marxismo via Lenin. Não vamos esquecer que o Marx dizia no prefácio do Capital o seguinte: os alemães vão dizer que isso aqui diz respeito aos ingleses e não a nós alemães. E Marx diz: deté fábula narrato. Ou seja, isso que eu estou contando sobre a Inglaterra vai acontecer aqui. No fundo, é um pouco a ideia de que o país mais atrasado passará pelas mesmas etapas do mais desenvolvido. E nem a Alemanha, nem a Itália transitou para o capitalismo através de uma revolução de baixo para cima. E eu diria o seguinte: a via não clássica é o caminho mais frequente. A revolução jacobina digamos, não diria uma exceção, mas ocorreu menos vezes do que as transições pelo alto.
Sobretudo porque, vejam bem, revoluções passivas se dão quando a classe operária já, ou pelo menos universalmente, a classe operária já põe demandas. E a burguesia frequentemente prefere conciliar com o atraso, conciliar com as frações dominantes das classes pré-capitalistas, exatamente para evitar o confronto com a classe operária. É muito claramente o caso do ressurgimento italiano, né? Ou seja, a burguesia industrial do norte faz um acordão com os latifundiários do sul, ainda, digamos assim, com uma dominação de tipo feudal, e cria uma unidade nacional italiana, né? Que, segundo Gramsci, gerou problemas graves para a sociedade italiana. E, finalmente, tudo bem, eu acho ótimo, André, que você concorde comigo a respeito da ideia de que nós não estamos num processo de revolução passiva, mas num processo de contra-reforma. Esse é um tema polêmico. Eu creio que o Adam acha que a etapa atual do desenvolvimento capitalismo é revolução passiva. Há argumentos em favor disso. Por exemplo, eu tenho um orientando, um brilhante orientando, que, embora seja meu orientando, felizmente discorda de mim. Ele disse, não, nós estamos num processo de revolução passiva, que o programa da Bolsa Família é uma forma de concessão aos de baixo. Eu acho que é uma concessão tão miserável, não é? Tão pouco concessão, que eu preferia dizer que não estamos num processo de revolução passiva, mas num processo de contra-reforma. Ambos os casos, eu também acho importante chamar a atenção para isso, tanto a revolução passiva quanto a contra-reforma, vigoram formas de transformismo. Ou seja, para traduzir num português corrente, num brasileiro corrente, formas de cooptação, não é? Getúlio cooptou setores da classe operária para o seu bloco no poder. E, vejam, os governos Cardoso, FHC, e os governos Lula expressam claramente casos de cooptação. Talvez vocês não lembrem, mas Fernando Henrique foi um sociólogo de esquerda, não é? Que até pediu para a gente esquecer o que ele escreveu. Eu, como tenho boa memória, não esqueci. Está, né? Diminuindo agora a memória, mas já foi boa. Né? Ele, inclusive, dizia marxista. O prefácio ao livro de Escravidão e Capitalismo no Brasil Meridional é uma bela exposição do método de Marx via Lukács e Sartre. Né? Então, na verdade, ele foi cooptado. Aí se tratou de uma cooptação individual, molecular, mas Gramsci fala também de cooptação de inteiros grupos sociais. Eu diria que os governos Lula cooptaram segmentos fundamentais da classe operária e dos movimentos sociais. O único movimento social no Brasil que resiste, né, à cooptação, e mesmo assim, ambiguamente, é o MST, a CUT, a UNE, as outras centrais sindicais fazem todas hoje parte desse bloco que está no poder. Foram cooptados, é uma cooptação grave. E nesse sentido, eu diria, o governo de Lula é mais complicado do que o governo Cardoso, porque nos governos Cardoso havia uma oposição progressista e, ao contrário do que pensa Álvaro, eu diria de esquerda. O PT foi de esquerda até um certo momento da sua ação. E era uma oposição do PT com o partido e dos movimentos sociais. Com essa cooptação do PT e dos movimentos sociais, a resistência ao processo de contra-reforma tornou-se mais débil. Não é? Eu, às vezes, radicalizo um pouco, mas digo assim, a ditadura, a nós da esquerda, a ditadura reprimiu, torturou, matou, mas não desmoralizou. E há um risco grave, não é, de que os governos petistas terminem por desmoralizar a esquerda. Não é à toa que no primeiro governo Lula teve o fenômeno do Mensalão, né? Um partido que era o paladino da moral e da ética na política, todo mundo começou a fazer política tal como os outros, né? Então é mais ou menos. A gente tem tanta questão, né, que a gente poderia passar aqui até 11 horas de amanhã de noite. Antes de iniciarmos o bloco 2 de questões, nós temos aqui 9 inscritos.
e duas questões encaminhadas por escrito. Então, eu gostaria de propor à plateia que se encerre agora as inscrições. Tudo bem? Encerrarmos agora as inscrições?